Tá abrindo a porta aí, Carnes Cortesia, sinônimo de qualidade, é inauguração e estreia aqui no Shop Tour, viu? Aproveite, venha conhecer, porque aqui você vai encontrar realmente um preço justo, carnes de qualidade. Aí, ó, todo mundo esperando pra entrar? Pois é, está aberta as portas, gente. Aqui você encontra carnes como leitão, cordeiro, vitelo, teninha base, VPJ e angus. Preço, exemplo, costela, ponta de agulho, quilo, R$6,98. Tem também picanha fresco, quilo, R$29,98. Bem em frente o McDonald's na Timóteo Penteado. Anota o número 3620, qualquer dúvida liga, 4386-1681. É estreia no Shop Tour e uma estreia de muito sucesso. Carnes Cortesia, que é sinônimo de qualidade. Vale a pena você me conhecer.